Você pode jogar com a Olha, vamos para onde? Agora bate o papo! Olha! Agora bate o papo aqui! Agora bate o papo! Olha! Agora bate o papo! Olha! Agora bate o papo aqui! Agora bate o papo aqui! Bolare, bolare, já o puni, a outra bolare, bolare, já o puni, a outra Ganpati Bappa ki! Ganpati Bappa ki!